Olha aí, galera, como é que a nossa natureza é impressionante, né? Na porta da minha casa, uma perereca pegou aí uma lagartixa que tava num canto do muro. Tá lutando com a bicha aí, ó. Engoli ela. Pra você ver a lagartixa lutando pra escapar. Pra vocês verem como é impressionante. A maioria dos animais geralmente engole pela cabeça, inclusive os peixes. O peixe geralmente, quando ele preda uma outra presa, ele pega pela cabeça e vai engolindo para ficar mais fácil. Esse aí, no caso, ela pegou pelo rabo, tá tendo maior dificuldade de engolir devido às suas pernas, a posição que fica as pernas aí do animal. Mas com muita luta ela conseguiu. A perereca que conseguiu pegar aí uma lagartixa quase do seu tamanho.